Olá, pessoas. Estão vendo a gente? Confirmem aí. Ainda não. Olá, não tá olá. No delay, né? Sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso encontro aqui do curso de aperfeiçoamento do CRES Ceará. Confirmem aí se vocês estão vendo a gente, confirmem aí se estão ouvindo direitinho, para a gente dar início a abertura do módulo 3, Fundamentos de Política Social. <laughs> Agora sim, né? Vamos lá. Boa noite, minha gente. Tudo bem com vocês? É um prazer imenso né? para nós que compomos a gestão Ver cores nas cinzas e a vida reinventar. Estamos, sumimos no Cresce em plena pandemia. Foi um desafio imenso, né? É, campanha durante a pandemia e aí assumir também a gestão e fazer com todo carinho, com todo toda dedicação, compor a comissão pedagógica, né? É, do próprio CRES, junto com essa parceria linda com a Cintia que é uma querida. Eu sou suspeita para falar da Cintia, da Eri, <laughs> né? <laughs> Amigas de longuíssima data tempos de West, das vacas magras. É. Agora estamos todas vaquinhas gordinhas A Cíntia já está emagrecendo de novo. É. <laughs> um bolso não, é. marroncor, está bem gordinha. Verdade. Hum. E aí a gente teve essa essa proposta né, Saiu dentro da gestão essa proposta. A Cíntia e ele na mesma hora comprar a ideia e a gente está aqui mais um módulo né com um dos nomes que se assim, foi dos primeiros né todos os nomes muito especiais mas assim professora Elaine Berry não tinha como né faltar realmente nem desse curso de aperfeiçoamento né, profissional ética instrumentalidade né e o trabalho da assistência social né nas políticas públicas e aí esse módulo especificamente sobre né política social onde a gente vai depois está aprofundando né, outros módulos de outras políticas públicas específicas, políticas sociais específicas. Né, é um desafio imenso né, também que a gente está propondo. Hoje, pela primeira vez, a gente vai ter a live 100% ao vivo, né, sem a palestra né, gravada, e aí a gente está esperando realmente que dê tudo certo. Mas agradecer desde já as 80 pessoas que estão assistindo agora, porque eu estou acompanhando aqui 81, acabou de entrar mais uma. Né, e que possam dar continuidade. Né? Cintia, a gente vai conversar agora aquela parte do cadastro de reserva. Vai ser comigo, Oi. vai ser contigo. <laughs> é, Como pessoal, é que vai ficar? Eu vou dar o um é, bônus e tu ônus. É, <laughs> pessoal, <laughs> é, vocês que estão assistindo aqui ao vivo, ou também as que vão assistir gravada por dentro do canal da assistente social. Né, eu venho aqui muito mais para essas orientações, né, mais operacionais sobre a proposta desse módulo e do própria dinâmica de funcionamento do curso. Né, a gente está iniciando agora o terceiro módulo que vai estar tá abrindo, né, a professora Elaine Berg, né, como a Rochelle colocou, falar de fundamentos de política social. Né, eu estava olhando aqui na minha estante se eu fosse pegar a base de todos os nossos estudos, né, foram construídos. então é, é a gente ficou muito feliz da professora estar aqui conosco, contribuindo com esse processo de formação. E além dessa palestra de abertura, né, o módulo 3, assim como os demais módulos, tem os conteúdos né, dos professores que têm a relação aqui com o Ceará, até porque a ideia é a gente fazer esse processo de formação amplo, teórico, reflexivo, mas também descer para as particularidades da realidade do Ceará. Né? Então, esse módulo 3, além da discussão de fundamentos da política social, que a professora Laine vai trazer para a gente daqui a pouco, nós vamos ter quatro outros professores nos conteúdos de aula, né? que vai ser a professora Cintia Studart, com debate de é. proexurismo, vai ter a professora Mirla Cisne, com o debate de heteropatriarcado, a professora Mariana Hora, com a discussão de capacitismo, e a professora Yara Fraga, com a discussão de racismo institucional. Né? Então, a ideia também é a gente refletir sobre essas particularidades que vêm sendo construídas para pensar as opressões, para pensar as expressões da questão social e como elas se materializam nessas, nessas violências né, que são tão presentes e recorrentes nos nossos espaços de atuação profissional. Né? Esse terceiro módulo a gente está fechando o módulo de fundamentos da no, do nosso aperfeiçoamento. Né? A gente já teve a discussão da ética, da instrumentalidade e desse debate geral mais amplo de política social para a gente entrar no segundo eixo desse curso, que são as políticas setoriais. Né? Aí vem educação, assistência, saúde, sócio-jurídico e habitação, na verdade, política urbana e rural. Né? A gente ampliou um pouco a discussão de habitação para discutir a política urbana e rural. Então essa é a estrutura desse terceiro módulo, né? Para você que está assistindo aqui ao vivo, a gente vai estar tá interagindo via chat, né? Então ao final da fala da professora Elaine podem colocar as perguntas, as reflexões aqui no chat, que a Rochelle vai estar tá fazendo essa intermediação, né? Entre vocês a professora Elaine e quem está assistindo gravado na plataforma tem o fórum de discussão, né? Você pode acessar lá o fórum para estar tá interagindo com os professores, para estar tá conversando também, fazendo uma troca entre os participantes. E aí, como a Rochelle já adiantou, né? a gente tinha segundo regulamento o prazo. Até ontem, os mil inscritos teriam que concluir o primeiro módulo para a partir de hoje a gente acionar o cadastro de reserva né? lá no site do CRES tem a lista do cadastro de reserva mas a gente avaliou certo como teve alguns dias de inscrição que atrasou um pouco teve também a dificuldade de muitas pessoas de acessarem a plataforma porque nunca tinham feito um curso online ou então nunca tinham entrado na nossa plataforma do canal do assistente social, a comissão né, organizadora, as conselheiras do CRES, que compõem a comissão pedagógica desse curso, definiram por dar uma segunda chance, mas não vai pensando que é aí a de infinito, não. Então, se você que está assistindo aqui né, a, está inscrito, mas não conseguiu concluir ainda o primeiro módulo, nós não vamos excluí-lo do curso agora a gente vai dar uma semana a mais, certo? Então, todos os assistentes sociais e as assistentes sociais que não conseguiram concluir o módulo 1 até ontem, que era o prazo regimental, vai ser prorrogado até o dia 26 de abril, certo? Então, essa foi uma decisão da comissão pedagógica do curso para Entendendo todos esses percalços iniciais que tiveram né, do acesso ao curso e à plataforma, porque muita gente não estava familiarizado com o curso. Então, dia 26 de abril é a nova data para a liberação das vagas para o cadastro de reserva, certo? Então, se você tá lá naqueles 350 inscritos do cadastro de reserva, aguarda aí só mais uma semaninha, que dia 26 a gente vai estar. Tá Liberando as vagas e chamando esses outros assistentes sociais, nessas né, outras assistentes sociais que estão na lista. Então, é, eu não sei se Rochelle quer fazer mais alguma fala, que aí a gente já fez uma apresentação afetiva e emocionada né, da professora Elaine, <laughs> aí depois eu vou fazer uma apresentação formal né, um o resumo do currículo <laughs> dela. Até porque, né? Se você não conhece a professora Elaine, reveja aí o que é que você está estudando. Mas mesmo assim, né? Para garantir a formalidade, a gente vai estar tá apresentando, né? O, o mini currículo dela. Então, Rochelle se quiser fazer aí a fala de abertura geral do CRES para a gente iniciar a palestra. Uhum. Então, é, tá verdade, é, a continuidade. A, como você disse, a programação efetivamente já está no adiantado da hora, né? e a ideia realmente que a gente possa aproveitar o máximo possível né? a nossa programação, a nossa palestra, né? aproveitem, quem não tiver condições né, de estar tá, realmente assistindo a totalidade, vai ficar disponível né? na plataforma, e quem também né, é totalmente aberto ao público, a gente está observando aqui algumas questões já no chat, né? pessoas que estão assistindo pela primeira vez, essas grandes palestras, né, dos professores de abertura de cada módulo, como a CITE explicou, elas ficam disponibilizadas aqui no canal, né, do YouTube do CREA Ceará, disponíveis para todo mundo, acesso irrestrito. Porém, as aulas, né, com os professores locais do Ceará, realmente ficam limitadas, como ela pontuou, né, dentro da plataforma do canal da Assistente Social, certo? Então, tem essa questão apenas, né, de diferenciação, é então, pessoas que puderem assistir posteriormente, fica disponível aqui no nosso canal do CREI Ceará. E, né, fechar, a gente apresenta formalmente a professora, né, sem tanta <laughs> afetividade, coraçõezinhos, <risos> hashtags, <risos> muita parte séria do curso, né? É. Então, vamos lá, gente, é, a professora Elaine Berg, Posso graduação em serviço social pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, Mestrado em Serviço Social pela mesma universidade e doutorado em Serviço Social também pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Foi presidente da ABEPS, gestão 2009-2010, e do CEPES de 99 a 2002. Foi coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Serviço Social da Faculdade de Serviço Social da UERJ entre 2012 e 2016. É professora associada da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. No Departamento de Política Social da Faculdade de Serviço Social, onde coordena o Grupo de Estudos e Pesquisas do Orçamento Público e da Seguridade Social, que faz parte do Programa Pensamento Social na Realidade Brasileira e América Latina, Centro de Estudos Octaviano. Também, coordena, também coordenado pela professora, realizou pós-doutorado em Sociologia e Ciência Política na Universidade de Paris, 8, Ai, eu acho que estão a formalidade. É, com apoio é, pesquisadora de produtividade CNPq, tem experiência na área de serviço social com ênfase em fundamentos de serviço social atuando principalmente nos seguintes temas, serviço social, política social, orçamento público, seguridade social e trabalho e crítica da economia política. Então vou deixar vocês agora né, com a professora Elaine Berg para ela estar tá conversando, discutindo e nos provocando a refletir sobre os fundamentos da política social. Pode colocar aí a professora, Josué, que a gente vai ficar aqui no bastidor assistindo tudo. Né? Vamos? Eu já, eu já estou online porque eu estou me vendo aqui. Ah, tá. Então, gente, olha, boa noite a todas, todos e todes. É, eu quero iniciar né, essa nossa conversa agradecendo ao convite do Cref Ceará né, para estar com vocês, ainda que seja, né, aqui por esse canal. É, Seria muito melhor né, se a gente estivesse ali né, na, perto da ponte metálica e né, é, planejando um pequeno passeio depois disso, né, quem sabe para Jericoacoara, mas é o que temos para hoje, né, é a gente usar essas novas tecnologias para a gente poder se falar, né, trocar experiências... É, e poder conversar né, sobre temas importantes. Né? A gente fez isso muito ao longo da pandemia, foram muitas lives, é, minicursos, cursos. Né? Isso realmente amplifica né? é, e faz com que a gente possa chegar em regiões que muitas vezes a gente não chegaria se não fosse por, essa, por esse formato então assim a gente perde bastante no contato direto no olho no olho né é, mas a gente também ganha de alguma forma é, propiciando né, que as pessoas acessem é, esse canal né, inclusive depois que a, que a atividade já aconteceu é, e acho também queria registrar isso acho muito importante né que o CRES é, tem uma política né, de capacitação continuada, de educação permanente dos profissionais. Eu acho que é um retorno fundamental né, que, a, que o conjunto Cefescres né, vem dando né, ao longo do tempo é, para a categoria, com projetos como esse, projetos como Ética em Movimento. É, já fizemos também, né, eu lembro bastante disso, que eu participei dos dois, é, um grande curso de especialização a distância, né? é, um formato diferente desse é, que está acontecendo aqui agora, mas que também foi muito importante para a categoria. É, depois a gente acompanhou um pouco os egressos desses cursos, muitos continuaram estudando, foram fazer mestrado, doutorado. Então, isso tem um impacto muito importante na vida profissional, né? é, mantendo a, a chama da reflexão, do estudo, né? a curiosidade intelectual é, na perspectiva do perfil né? que se propõe é, da formação profissional em serviço social. Né? É, então, assim, parabéns ao CRES pela iniciativa, né? a Pottery pela mediação. É, e vamos ao nosso tema. Né? O nosso tema é um tema muito caro para mim, né? É, talvez muitos de vocês conheçam, né, Esse livrinho aqui, né? Que eu escrevi com, com a Ivanete Boschetti, né? Que a é política social é, fundamentos e história. É, a gente lançou esse livro em 2006 e ele passou a ser parte, né, Da bibliografia básica das disciplinas de política social aí pelo país, o né, que, que, que muito nos honra, nos orgulha, é, embora esse livro já requisite algumas atualizações, especialmente no capítulo 5. Né, mas até o capítulo 4, eu acho que ele mantém uma atualidade muito grande, né? É, porque ele tem um movimento. E esse movimento desse livro é, é um pouco o movimento que eu vou fazer com vocês aqui, né? Eu primeiro quero conversar um pouco sobre a questão do método no trato da política social, do tema da política social, ou da categoria política social, né, falando de forma mais precisa. Depois, a gente vai conversar um pouco sobre a relação entre questão social e política social, né, é, resgatando a questão social. Né, na sua relação com o trabalho no capitalismo, né, como um fundamento central do debate é, da política social, da, como uma resposta né, às expressões da questão social. E, é, por fim, a gente conversar um pouco sobre é, a, as mudanças né, que, que houve no capitalismo contemporâneo, né, especialmente a partir dos anos 70 para cá. É, e que vão reconfigurar né, muito o campo, o mundo do trabalho e junto com ele o campo da política social também, né? O que de certa forma reforça né, a perspectiva metodológica e de fundamento né, que a gente vai trabalhar aqui com vocês. É, então nossa nossa conversa vai girar sobre esses três eixos, tá? bom então iniciando né é, sobre a questão do método né o campo da política social ele é, muitas vezes ele é atravessado é, por perspectivas muito descritivas né ou até ideal, ideal, idealistas né uma certa idealização da política social né é, é um debate muito marcado pela pelo é, pelo dever ser né é, e eu quero sugerir que a gente trate a política social a partir de um outro ângulo, né? É que é o, o ângulo do Nelson Rodrigues, né? A vida, a vida como ela é, né? Ou melhor, o ângulo de Marx, né? É, que é partir, né? Do concreto, né? Qual é, qual é a, a, o debate do método em Marx? Né? Marx sugere para a gente o seguinte: olha, é fundamental partir do concreto das manifestações. Imediatas dos fenômenos, né? é, mas ir além né, dessas manifestações, ir além da aparência, ir além da descrição, né, no sentido de é, desvelar os processos, né, é, indo às suas determinações mais simples, e depois reconstruir os processos sociais né, como concreto pensado ou seja como a síntese de muitas determinações né é, essa sugestão de Marx ela é muito importante quando a gente trata é, de um processo social como é o, o, o campo das políticas sociais né? é, é muito importante que os assistentes sociais rompam né primeiro com uma visão idealizada das políticas sociais né? é, de como elas deveriam ser, né, ou como a gente acha que elas deveriam ser, é, eu acho que a gente tem que partir da realidade, interpretá-la, né, desvelá-la, no sentido, inclusive, de construir as nossas respostas profissionais dentro né, de é, uma análise né, que considere as contradições em curso, né, que considere as múltiplas determinações. É, daquela política setorial ou da política social num país né, de uma maneira geral, tá? Então a, a proposta metodológica né, que a gente é, sugere, que é a partir da crítica da economia política, é pensar a política social como a síntese de muitas determinações, né? É, e que a gente não pode se deter, né? É, em em uma uma delas apenas, né? Ter uma interpretação monocausal né, da política social, né? A gente precisa realmente mobilizar né, um conjunto mais amplo de determinações para entender como e por que essa política social se desenha, é desenhada de tal ou qual maneira, né? É, nesse sentido, né? O que a gente propõe, né, é a importância da articulação entre economia e política, né, e a relação entre política social e, a luta, e as lutas sociais, né? É, que estão por sua vez inscritas na própria dinâmica da questão social, né? Porque a questão social diz respeito a uma condição objetiva da classe trabalhadora, né? Uma classe trabalhadora que também tem raça, que também tem sexo, né? que também tem geração, é, que também tem religião, né, Que é complexa e heterogênea, né? É, mas essa classe ela tem uma objetividade, né, E ela também tem as suas expressões políticas e subjetivas, né? Então a política social, em geral, né? Ela vai, é, ela é uma espécie de resultado né, desse conjunto de determinações, né, das lutas sociais, das respostas burguesas às lutas sociais, né, de setores específicos que têm interesses econômicos em determinados campos do social, né, enfim. Então, é muito importante que a gente mobilize né, um patamar de observação que considere essa perspectiva é, de totalidade, né? É, ou seja, a síntese de muitas determinações, mas que ao mesmo tempo considere a política social como expressão das contradições sociais no né, modo de produção que é marcado por contradições viscerais né, que marcam a sua dinâmica histórica é, e também é, ver a política social como uma mediação né, no, nessa totalidade. Né, como uma mediação nos processos político-econômicos -econômico que estão em curso. Né? Porque se a gente não faz isso, a gente corre o risco de é, reproduzir uma visão institucional e burocrática da política social. Né? É, ela tem uma dimensão institucional e burocrática, mas, ela, mas essa dimensão ela não pode ser o um único elemento marcador da nossa leitura sobre a sua dinâmica. Né? Senão, nós vamos perder elementos centrais né é, então a gente tem que fugir um pouco né dessa lógica institucional burocrática apesar de considerá-la, né, como uma dimensão do processo, para entender a política social no sentido mais amplo. Né? Como se chegou a esse desenho? Né? Quais são os sujeitos é, sociais, políticos, né, que foram intervenientes né, na, na, na formulação de tal ou qual política social? Quais são os interesses de classe ou de seus segmentos? Porque as classes também não são blocos monolíticos. Né? É, ou dos seus segmentos que estão interferindo na dinâmica, no desenho de tal ou qual política social. Né? É, me parece que esse olhar mais complexo né, e, e, e que é a partir do método da economia política, da ideia né, de que é, o concreto é, é pensado né, é a síntese de muitas determinações, mas que a gente tem que partir do real, né, do concreto, mas do concreto aparente, né, para chegar né, ao concreto pensado, que é essa reconstrução no nível do pensamento, da dinâmica e do movimento da realidade. A política social tratada sob essa ótica, né, ela aparece para nós com uma riqueza muito maior e mais do que isso. Eu acho que isso favorece a construção das estratégias profissionais por dentro das políticas sociais e dentro de uma perspectiva né, é, do, do exercício da nossa autonomia profissional, né, que nós temos, mas que os empregadores, especialmente os governos, né, que são os maiores empregadores da categoria, teimam né, em restringir, ainda mais no último período. tá Então. É, me parece que essa, essa ideia né da política social a, vista a partir da totalidade da mediação e das contradições né, nos oferece uma riqueza muito grande na abordagem do tema tá? é, e nos faz romper né, com aquela perspectiva ou descritiva né é, como um fato social né, é, é, e, e né, descritiva a histórica né é muito empobrecida que é uma visão mais funcionalista da política social ou também a visão né, Weberiana dos tipos ideais das tipologias das políticas sociais né é uma, uma outra uma outra dimensão metodológica que eu acho central é a compreensão da política social na perspectiva da totalidade, mas é, fundada né, na, na formação social. Tá? Essa ideia, eu acho que ela é também é, é bastante central. A gente procurou tratar isso um pouco né, no, no Política Social Fundamentos e História, é, porque é absolutamente importante né que a política social seja analisada né considerando os traços da formação social capitalista nacional né por exemplo no caso brasileiro é, é, é a, a, a por exemplo se a gente for pensar assim a, a inscrição tardia da ideia de Seguridade social na constituição federal a forma com que a política fo social foi se constituindo né a partir da pressão é, de segmentos de trabalhadores do seu lugar central né é, no num dado padrão de reprodução do capitalismo no Brasil, especialmente a partir da década de 30 do século passado, é, isso tem uma relação profunda né, é, com a forma pela qual o capitalismo se, se instaurou entre nós, né, que alguns autores costumam dizer que foi uma via não clássica. Né, e isso tem uma relação ainda mais profunda com a constituição da classe trabalhadora brasileira. Né, marcada profundamente, visceralmente, inteiramente, eu quero destacar isso muito: né, pela, pelo peso do escravismo. Né? É, a gente não compreende a classe trabalhadora brasileira do ponto de vista objetivo e subjetivo, né, se, é, e as relações entre as classes no Brasil. Né, se a gente não entender o peso do escravismo, né? isso Caio Prado Júnior é, já apontava para a gente, Florestan Fernandes, Otaviani, todos os autores quentes né, do debate da formação social é, nos apontam a importância é, visceral da gente entender esse processo, porque se a política social, né, ela, é, ela ela é a expressão da contradição entre capital e trabalho. Né? É, e ela se constitui nessa contradição, né? historicamente, é, a gente não pode pensar, é, ver, e também se ela é né? regulada, ofertada né? pelo Estado, o Estado Nacional né? tem um papel bastante importante aí, é, a gente não pode. Ver esses elementos né, sem passar por um debate da formação social. É, porque é isso que vai nos, nos explicar as distinções né, é, profundas entre o Estado social na França, o Estado social nos Estados Unidos, né, no Uruguai, na Costa Rica, no Brasil, né, na África subsaariana. Né, é, a. Todos, hoje, praticamente, existe né, o Estado Social em todos esses países. Né? O Estado Social, aqui, eu estou traduzindo né, a ideia né, da, da, da oferta né, de, das políticas sociais. No entanto, né, as coberturas, é, o financiamento, tudo é bastante é, diferente entre esses países, porque isso tem uma profunda relação. Né, com a formação social desses países. Né? A França, por exemplo, é, viveu uma revolução burguesa clássica, né, é, viveu movimentos dos trabalhadores bastante contundentes, né, como a Comuna de Paris, o é, um maio de 68. Ou seja, a gente está falando de um país né, que tem uma experiência né, é, subjetiva da classe. Né, que é bastante distinta né, de um país como o Brasil, é, aonde nós vivemos né, muitas vezes, inclusive, as políticas sociais como, como uma espécie de prevenção né, à, à, à revolta da classe trabalhadora. Né, uma resposta preventiva né, à, à, à expressão política dos trabalhadores. É, e, e segmentada. Né? Então, vejam, é, é muito importante considerar a formação social, é, e nesse sentido, né, esse esforço que vocês estão fazendo, de pensar um pouco o Ceará, né, é, é, muito, é muito importante. Por quê? Porque é, o Brasil é um país também. Né, é, Geopoliticamente profundamente diferenciado, né? marcado por algo né, que também esses mesmos autores quentes da crítica da economia política, é, do pensamento social brasileiro, chamaram de heterogeneidade estrutural. Né? Aí, aí eu lembro bastante do Chico de Oliveira, né? é, do Rui Mauro Marini. Né? É, esses caras nos chamam a atenção exatamente né, para é, as relações desiguais e combinadas né, que se instauram num capitalismo periférico e dependente. Né? E isso com implicações para as relações entre as classes. Né? É, também vem daí né, o trato é, das tendências autocráticas né, em países como o Brasil. Né, é, do que, que eu estou falando? Né? Estou falando da dificuldade da instalação entre nós de uma dinâmica é, clássica né, do Estado democrático de direito. Né? Nós, nós somos um país que viveu é, ditaduras, né? é, e, e, foi, e, e contraditoriamente. Né, então, olha só a nossa complexidade. Foi exatamente nos períodos das ditaduras em que houve a expansão do Estado social brasileiro, à exceção da Constituição de 88, no processo de redemocratização. Após né, o fim da ditadura 64-84. Mas veja, né, a unificação da previdência, a expansão de, da, da cobertura previdenciária para segmentos que antes não tinham essa cobertura, isso aconteceu durante o período do regime militar. É, foi como se, é, se a gente pegar aquele conceito de cidadania do Marshall, né, é, os direitos políticos, civis e sociais, e foi como se é, se restringisse né, os direitos civis é, e políticos, e, na outra mão, né, se ofertasse os direitos sociais, né, no sentido de é, conter né, a, a expressões de oposição no interior da classe trabalhadora. Né? Então, então vejam a nossa complexidade. Né? É para isso que eu quero chamar a atenção, né? porque é exatamente esse olhar mais, é, de muitas determinações que vai nos permitir analisar a política social à luz desses processos, né? é, e não apenas a partir do seu desenho burocrático-institucional. Tá? Porque é, nós como assistentes sociais, muitas vezes somos é, somos como é, fagocitados né? é, pelo, pela lógica institucional burocrática né? E perdemos essa dimensão ampla né, que produz inclusive essa mesma lógica. Né? Essa lógica também ela ganha sentido dentro de um projeto mais amplo né? político econômico em curso. Tá? É por isso que é fundamental entender quais são os projetos né, de classes, projetos societários que estão em curso num determinado momento histórico e que vão ter implicações né, para o desenho das políticas sociais. Tá? Bom, então, essa é a nossa primeira observação, né, é, que, eu, que eu consideraria assim, mais metodológica, né? É, nesse sentido, assim, né? uma reivindicação de que a política social seja localizada no contexto histórico né? e na relação entre os sujeitos, né? é, e que ela seja vista como um resultado possível de uma relação de classe, né? é, e nesse passo que ela também seja vista como, é, como um processo. Né, é, que é, merece né, a, a, a incidência da classe, no sentido da, de mudança de rumos, etc. Veja: quando eu falo assim, olha, é melhor ver a política social como ela é do que ter essa coisa meio idealizada de um dever ser, aquilo que a gente gostaria que ela fosse. Isso não implica que a gente não possa é, ter um projeto de como a gente gostaria que ela fosse, né? Desde que a gente não perca o pé né, naquilo em que ela efetivamente é, como que ela se desenha, o que, que ela oferece. Né, é... E, por outro lado, né, compreender nesse passo as suas, as suas limitações, a sua relação com as necessidades reais da população, né? No sentido da gente formular respostas mais nesse plano né, é, da construção do novo e do dever ser. tá Então, é, é muito importante ter essa análise de realidade no trato com a política social, senão a gente corre o risco né, de é, estar de tá trabalhando com uma idealização dela. Né? É, inclusive, é, é, como diz o velho Lênin, quem erra na análise, erra na ação. Né? E aí a gente é, formula respostas profissionais que não vão responder né, efetivamente as, a, a, aquele compromisso ético que nós temos né, com os usuários é, das políticas. Tá? Então, fica essa reflexão para a gente fazer junto. Né? É, bom, um outro aspecto da nossa, do nosso debate é a relação visceral entre política social e questão social. Né? É, veja, né? é, quando a gente começou a, di a discutir as diretrizes curriculares, lá em 1996, né? é, na verdade em 94, né? 93, 94, que é quando começa esse debate, é, existia um, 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 uma tensão, pelo menos lá na UERJ, essa tensão existia, né, porque a gente falava lá na UERJ, na época, que aquilo que requisitava né, a, a, a profissão de serviço social eram as políticas sociais, né, a, a política social e a assistência. A gente colocava nesses termos lá na UERJ antes das diretrizes da BEPS de 96. Foi a querida Marilda Yamamoto né, que nos provocou numa perspectiva diferente e nos disse assim: olha, é, no debate, quem vem primeiro, o, o ovo ou a galinha, né, quem vem primeiro é a questão social. E a política social, é uma resposta à questão social, às suas expressões, né? É, ela, ela, ela é uma resposta a partir das classes, do Estado, né, as, as múltiplas expressões da questão social. Inclusive, a tendência né, da burguesa né, e do Estado é de tratar né, essas expressões de forma individualizada, fragmentada. Né, quando, na verdade, é, essas expressões elas têm um fundamento comum, né? Eu acho que essa ideia é bastante central para a gente pensar o campo da política social. Então, veja: nós chegamos então, em 96, à conclusão né, de que a questão social é o um fundamento básico da, da própria existência do serviço social, né? Que passa a ser uma profissão inscrita na divisão social e técnica do trabalho, né? É Exatamente né, em processos de trabalho no campo né, da, do enfrentamento da, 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 das expressões da questão social. E parte desse enfrentamento vem pela via das políticas sociais né? é, políticas sociais a partir né, do Estado, mas também ações, né, a partir das classes no, e do campo da sociedade civil. Mas mesmo, né, dentro da, da, da órbita da política social há uma articulação importante entre Estado e sociedade civil né, na, na no trato né, das expressões da questão social basta a gente ver historicamente né, que é, a LBA por exemplo mobilizou uma miríade né, de organizações privadas há uma relação público-privada no campo da saúde é, com, com órgãos da sociedade civil ao controle democrático por parte da, de, de setores da, da sociedade civil por dentro da estrutura de controle democrático das políticas sociais enfim né é, a, a essa relação estado né, e sociedade civil né, é, faz parte né, da, da, da complexificação do estado né, que Gramsci já, já vislumbrava né, lá atrás na, na ideia de Estado ampliado, né? Bom, mas o nossa conversa aqui não é sobre o Estado, embora ele também seja um elemento central. A gente pode conversar um pouco mais à frente sobre ele. Na verdade, ele vai estar atravessando, né, é, toda a nossa conversa, né? É, e, e só para deixar bastante é, é, elucidado né? é, a, a visão que a gente tem do Estado é que ele é um estado burguês né? ele é um estado é, do capital né um, e, e o capital cada vez mais reivindica o estado como uma mediação importante da sua reprodução ampliada né? no entanto ele também é atravessado por contradições né? então é, a gente é, o estado tem uma direção de classe, né? Mas, é mas, inclusive, para o exercício da hegemonia né? e, e dessa direção de classe, né? é, ele vai incorporando né? demandas é, e as contradições, e tentando responder às contradições que estão postas é, na sociedade. Né? E é, a, a política social se configura como uma dessas respostas, embora não seja a única delas, tá? Bom, então o que a gente está reivindicando aqui é um estado, né? Uma visão de estado é, que não perde, né, O seu elemento estrutural, ou seja, que é um estado burguês, coercitivo, né? O braço coercitivo do estado, inclusive nesses tempos neoliberais, né? Cresceu bastante, né? É, coercitivo, é, mas ele é um estado que visa garantir as condições gerais de produção e reprodução social e também a hegemonia é, a hegemonia burguesa né, é, e, e os marcos ideológicos né nos quais se inscreve, se inscreve essa reprodução é, do capital né, de uma maneira geral é, com isso a gente está a está querendo reforçar aqui é que quando Marx, né, lá no Manifesto Comunista, diz assim, olha, o Estado é é, é o garantidor, né, dos negócios comuns da burguesia, né, é o Comitê Executivo é, que vai gerir os negócios comuns da burguesia. Veja, né, ele não é um, Marx não diz assim, ele é um Comitê Executivo da burguesia. Né? a visão de Marx é bem mais sofisticada, de Marx e Engels né? no Manifesto é bem mais sofisticada a ideia é de que ele vai gerir os negócios comuns né? inclusive ele precisa ter uma certa autonomia relativa em relação é, à burguesia de uma maneira geral para que ele possa exercer esse papel de uma espécie de capitalista coletivo ou capitalista total ideal como diz o Mandel né? é... então vejam a, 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 essa ideia de gerir os negócios comuns dá uma, uma sofisticação né, na, na, na nossa leitura acerca da, do Estado né, capitalista, que é muito importante, inclusive para entender as contradições que atravessam o campo da política social, né, que é um campo que tem uma relação direta com a classe trabalhadora, no sentido da sua reprodução. Né? É, bom isso posto então a gente quer conversar com vocês agora sobre esse, o debate né, da, da questão social é, na sua relação com a política social acho que o ponto de partida dessa conversa né, é o que é a questão o que é a questão social né? é, e a, é, veja né, a, a, a Diferente das leituras é, social-democratas ou pós-modernas né, é, sobre a questão social, que inclusive enxergam que no último período nós temos na cena uma nova questão social, né, a gente vai reivindicar aqui o próprio debate profissional. Né, a Temporales, Revista Temporales é, 2001, né, onde é, Marilda tem um texto e dialoga com outros autores aonde é, todos eles vão dizer que não existe uma nova questão social, né? Que na verdade é... existem novas expressões da questão social, mas a gênese né, da questão social ela permanece é... ela permanece ali, né? Operando é, no, no capitalismo, né? contemporâneo, a partir, claro, né, de novas características, porque o capitalismo é um modo de produção né, que se modificou historicamente. Né? Nós é, tivemos a, um período né, da livre concorrência, é, lá né, no, no século XIX, é, no surgimento da grande indústria, é, e a formação mesmo da classe trabalhadora, né? Ali, naquele período é, em que vão né, se desenvolver as, as lutas sociais em torno da legislação trabalhista, da jornada de trabalho, e que Marx descreve também né, lá no capítulo 8 é, do Capital. Né? Nesse período, é, na verdade, os trabalhadores estão exigindo né, a regulação né, da jornada de trabalho, do trabalho das mulheres, do trabalho das crianças. Né? E a gente tem ali né, é, a, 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 as primeiras né, conquistas arrancadas né, a ferro e fogo é, ao Estado e à burguesia né, naquele período. É, vamos ter o né, que, ser, que seria, a gente poderia dizer assim que são protoformas, né, é, ou as primeiras vitórias. Da economia política do trabalho contra o capital, como Marx coloca nesse mesmo capítulo. Tá? Então, vejam: né, é, se a gente tem ali né, essa, essas primeiras conquistas, né, o que a gente vai efetivamente entender como política social, na verdade, é isso vai chegar na cena histórica né, e no desenvolvimento do capitalismo, mais para o final do século XIX. Né, e a partir efetivamente do século XX. Ali no final do século XIX, a gente tem a implementação né, do modelo previdenciário bismarquiano, né, em 1883, na, na Alemanha, como uma resposta ao crescimento político do movimento operário, inclusive ocupando espaços no parlamento alemão naquele momento. Né? É, e depois né, é, esses processos vão se expandindo. É, e a gente chega ali é, em 1942 na formulação do Plano Beveridge, né, que, que inaugura é, o conceito de Seguridade social e que vai orientar a, a formação do Estado social nos diversos países. É, muitas vezes, inclusive, uma combinação né, entre o modelo bismarckiano, que são das caixas de previdência, de previdência do seguro né, contributivo com a ideia de seguridade social, muitos países implementaram modelos bastante híbridos, né? Entre esses dois grandes, é, essas duas grandes construções históricas. E vejam, a política social ela vai se desenvolver não no capitalismo de livre concorrência, mas já no capitalismo é, da ordem monopólica, no né? capitalismo dos monopólios, do, a partir do final do século XIX e ao longo do século XX. E elas se generalizam efetivamente após a Segunda Guerra Mundial, né? no contexto é, do que o Mandel vai chamar de uma onda longa com tonalidade expansiva do capitalismo após a Segunda Guerra Mundial. Bom, mas. Postos esses marcadores, né, vamos retomar aqui o que, que é a questão social né, e a sua relação com o trabalho. Né. Vejam, a gênese da questão social está inteiramente ligada, vinculada às relações sociais de produção e reprodução no capitalismo né, e que tem, encontra o seu fundamento né, na subsunção do trabalho ao capital. É, vejam, né, no capitalismo é, existe uma condição da força de trabalho. Né? É, o, a força de trabalho é aquela que é capaz né, de, é, ao mesmo tempo, no mesmo processo de produção, de transferir. Valor né, do daquilo que foi investido nos meios de produção, nas matérias-primas e auxiliares, então, transferir é, o valor que foi investido aí para o valor final das mercadorias e, ao mesmo tempo, criar um mais valor. Essa é a grande descoberta de Marx, né, é, entendendo que esse processo. Né, de, de criação de valor acontece na esfera da produção. Ou seja, ao mesmo tempo que os trabalhadores estão produzindo mercadorias, né, eles também estão é, realizando ali, no mesmo movimento, um processo de valorização. É... Então, a força de trabalho tem essa capacidade né, de, numa jornada de trabalho, transferir e criar valor. Uma parte da jornada de trabalho, portanto né, é que Marx chamou de o trabalho necessário é a parte que o trabalhador né, os trabalhadores reproduzem é, a sua própria força de trabalho que corresponde ao seu salário, que não é calculado por aquilo que eles produzem, mas por uma cesta básica da sua reprodução e as outras horas da jornada de trabalho, na verdade, são trabalho excedente, ou seja, elas entram no valor final da mercadoria, né, é como um mais valor, né, ou mais valia, tá? É quando os trabalhadores do século XIX, né, começam a lutar pela regulamentação da jornada de trabalho, né, é, e veja, né. Para mim, essas são as primeiras experiências de luta em torno da regulação de políticas sociais, da intervenção do Estado né, nas relações entre capital e trabalho, o que, que vai acontecer? Né? Os, os capitais é, que antes né, é, funcionavam em jornadas de trabalho extensas, né, no contexto da regulamentação das jornadas de trabalho, vão investir aonde? Em tecnologia, né? ou seja, é, saiu-se de um contexto, né, gradualmente, saiu-se de um contexto em que prevalecia a mais-valia absoluta com a extensão da jornada de trabalho, né, ou seja, o um aumento do trabalho excedente, né, pela, mais, pela extensão da jornada de trabalho, para um contexto em que, a partir da introdução de tecnologias, vai se intensificar o processo de trabalho, ou seja, vai prevalecer cada vez mais a mais valia absoluta, né? Os trabalhadores produzem mais em menos tempo dentro de uma jornada de trabalho regulada socialmente, né? E a partir daí, é, a concorrência entre os capitais cada vez mais vai introduzindo novas tecnologias, né? É, a condição de existência do capital, já dizia o Marx também lá no Manifesto, é revolucionar Constantemente os meios de produção e o conjunto das relações sociais. Ele ainda fecha essa, essa passagem né, dizendo assim: tudo que é sólido se esfuma, né? é, ou o que foi traduzido aqui né, no, é, no texto do Berman, tudo que é sólido é, é, desmancha no ar. Essa é uma condição de existência do capital. Né? E com isso vão se modificando as relações de trabalho. Vejam, né? é... então, essa concorrência intercapitalista é... no contexto né? do, de, do incremento da mais-valia relativa né? intensifica o processo de trabalho por meio da introdução de maquinaria. Isso modifica a composição técnica do capital, mas se altera também a composição orgânica do capital, que é a proporção em que se reparte, né? É, o capital constante, que são meios de produção e matérias-primas, e o variável, aumentando o peso do trabalho morto, né, que é o capital constante. Tá? É, então, vejam, né, a, a, a busca pela mais-valia, né, que, que é a caça apaixonada do valor pelo capital e. e que fundamenta né, o excedente, o lucro, é a lei absoluta desse modo de produção. Mas ao fazê-lo e ao mudar essa proporção, o próprio capitalismo engendra contradições importantes e que vão ter uma relação profunda com o campo das políticas sociais. Né? Por isso que a gente diz que o fundamento da questão social está na lei geral da acumulação, né, é, que, por sua vez, tem uma relação com o trabalho e que, por sua vez, tem uma relação é, com o campo da política social. Porque, vejam, né, com o predomínio da mais-valia relativa, é, o desenvolvimento da produtividade do trabalho se torna uma alavanca central do processo de acumulação e ao mesmo tempo decresce a massa de trabalho em proporção à massa de meios de produção é, a, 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 essa ênfase né, na, na concorrência pela via tecnológica também vai levar a, um, a, a uma grande a, vai levar à era dos monopólios né, que se caracteriza por uma grande concentração e centralização dos capitais, né, pela mobilização do sistema de crédito, né, é, que passa a concentrar grandes massas de capitais capazes né, de, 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 de reverterem em investimentos produtivos cada vez mais grandiosos, ciclópicos, grandes, é, grandes companhias, grandes máquinas. Né? É, só que tudo isso né, requisita uma massa muito menor de força de trabalho para é, que coloque em movimento essa massa muito maior de matérias-primas e de maquinaria. É, então, né, é, o que, que acontece? Né? A acumulação capitalista vai produzir é, uma população trabalhadora adicional, relativamente supérflua. Né? É, ou subsidiária. Né? É, e aqui eu estou citando o Marx, lá no Capital. É, o que ele vai chamar, lá no capítulo 23 do Capital, de exército industrial de reserva ou superpopulação relativa. Esse passa a ser um componente estrutural da produção e da reprodução do capital. É, veja, porque a existência dessa superpopulação relativa nas suas várias formas, né? é, Ela ela cumpre um papel importante no sentido de pressionar o trabalho necessário para menos, né? De constituir uma fila de espera na porta da fábrica, né? É, quando o patrão demitiu os empregados que se mobilizam, né? É, de pressionar os salários para baixo. Tá? Então, isso passa a ser um elemento estrutural né, do desenvolvimento do capitalismo. É, e e essa, super, essa superpopulação relativa, né, é, todo trabalhador, né, desocupado, parcial ou inteiramente, faz parte dela. E ela tem várias formas, né, que Marx vai, é, vai nos mostrando. Então, a superpopulação relativa ou exército industrial de reserva se divide em uma superpopulação fluente, líquida, né, que ele chama, que são aqueles que são atraídos ou repelidos conforme as necessidades do capital, conforme os ciclos do capital. Então, se a gente envereda né, por um ciclo é, ascendente, né? É, é, esses setores podem ser trazidos imediatamente de volta. Né? No contexto recessivo, eles são novamente jogados né, na reserva. Tá? É, a superpopulação latente, né, que seria uma população do campo que está na iminência de se transferir né, ao proletariado urbano. À espera de circunstâncias favoráveis. Né? Então, por exemplo, é, nos anos 70, né, na, na, na ditadura, no contexto do milagre brasileiro, é, houve uma das maiores migrações internas né, é, do mundo, que foi aqui no Brasil, né, na, na direção do norte nordeste para São Paulo. Né? É, e São Paulo se transformou na maior concentração operária do mundo naqueles tempos. Né? O que aconteceu depois né, com esses segmentos é, foi ser jogado, muitos né, foram jogados de volta na reserva e passaram a compor a superpopulação fluente ou o outro segmento né, da superpopulação relativa, que Marx vai chamar de superpopulação estagnada que é a parte do exército ativo dos trabalhadores, ela essa superpopulação estagnada, mas com ocupação irregular. É um, um reservatório inesgotável de força de trabalho disponível, assim que ele coloca é, no capital. É interessante né, porque o capitalismo contemporâneo convive né, com um amplos segmentos da classe trabalhadora dentro dessa superpopulação estagnada, né? Que é, uma, que é um, um, um segmento da classe trabalhadora é, que tem condições de vida abaixo do nível médio da classe, propriamente. Né? É, e para Marx, esse segmento ele é autorreprodutor auto e auto-perpetuador da classe. Né? E é dentro dele é, que tem, que está localizados né, os setores é, que estão em situação de pauperismo. Né, que é o mais profundo sedimento né, da superpopulação relativa, e dentro desse, dos segmentos é, que estão no pauperismo, né, a gente tem três categorias, os aptos ao trabalho, é, os órfãos e crianças indigentes, incapacitados para o trabalho, degradados, maltrapilhos, né, é, é o é o, o Marx vai dizer, olha, é o asilo para os inválidos do exército industrial de reserva, ainda que existam aptos ao trabalho, mas que por n razões, né, não conseguem é, não conseguem se inserir. Mas vejam, né, num contexto, né, em que tem todos esses segmentos antes deles, né, é, de, é muito difícil se inserir. E eu diria que esse é o público-alvo preferencial da política, né, de assistência é, social, né, que se desenvolve principalmente é, a partir né, do, da ideia de Seguridade social do plano Beveridge, né, porque antes disso, é, isso era, era coisa para é, a caridade privada, né, das igrejas, né, mas é, cada vez mais né, vai se profissionalizando, né, se institucionalizando. É, o enfrentamento né, desses segmentos em situação de pauperismo. Né? E vejam: portanto, a existência do Exército Industrial de Reserva nesses é, vários segmentos, né, que mostram, inclusive, a, a heterogeneidade da classe trabalhadora, é uma condição de existência do modo de produção capitalista. Não existe capitalismo humanizado. Né? É, e a política social. É, arrancada na luta pelos trabalhadores, ela não é a via de solução para a desigualdade social, né, que é intrínseca a esse modo de produção, que precisa de um exército industrial de reserva ou superpopulação relativa para a sua reprodução. É, no entanto, né, a política social, é, é, em maior ou menor extensão, né, ela enfrentou essas condições, né, e especialmente a partir da, da luta né, dos trabalhadores é, nos países, né, e também como um resultado é, das novas condições econômicas, especialmente colocadas no pós-Segunda Guerra Mundial, que é quando elas efetivamente se generalizam. Então, a gente também não pode idealizar e pensar né, que é, a política social se desenvolveu no centro do capitalismo. É, de uma forma muito mais extensa, né, com coberturas muito mais amplas, é, isso é fato, né? mas isso também foi resultado é, de determinadas condições político-econômicas que se colocaram após a Segunda Guerra Mundial e de um ciclo expansivo do capitalismo que se iniciou ali após no imediato pós-guerra e é, começa a estagnar. Ali no final dos anos 60, início dos anos 70, né? É, e aí eu vou falar disso daqui a pouco. Mas eu quero concluir, né? Essa passagem aqui, né? É, é com, com pelo menos, né? É, duas citações do Marx, né? Ele diz assim: quanto maior, finalmente, a camada lazarenta da classe trabalhadora e o exército industrial de reserva, tanto maior o pauperismo oficial. Essa é a lei absoluta e geral da acumulação capitalista. Uma acumulação de miséria corresponde à acumulação de capital. Né? Então, o capitalismo é um modo de produção que tem na sua lógica visceral né, essa essa dinâmica né, é, de segmentar a classe trabalhadora, né, é, é, inclusive uma dinâmica perversa, né, porque é interessante, porque dentro da, da, daquela ideia né, de que as pessoas precisam é, ganhar a vida pelos seus méritos, pelo seu trabalho, essa é uma sociedade que não oferece trabalho, né, e tra especialmente trabalho digno para todos, né? e as pessoas trabalham, trabalham, trabalham e não conseguem é, superar determinadas condições a partir né, da sua inserção no mundo de trabalho e isso é colocado como uma responsabilidade individual é muito importante gente que está na ponta né, que trabalha é, diretamente com a população de desconstruir essa mitologia da ética do trabalho numa sociedade que não oferece as condições né, é, que falem igualdade de oportunidades que falem empreendedorismo né, mas que não oferece as, as, as mesmas condições para todos nem inclusive é, cada vez menos até o, o mais elementar que é a educação básica né? então é, as condições é, entre entre os, os diversos segmentos da classe, né, para é, viver do seu trabalho, são cada vez mais difíceis, né, é, especialmente num capitalismo em crise e decadência. E aí é, eu queria falar um pouco disso, é, do que, que eu estou chamando de um capitalismo em crise e decadência, e, das, das, e da reformatação né, do campo das políticas sociais. É, porque eu penso que isso é um fundamento central né, para a gente pensar a, a dinâmica das políticas sociais no tempo presente né, é, e as dificuldades que efetivamente a gente, a gente tem. É, então, vejam: né, ali, ali no final é, dos anos 60, início dos anos 70, se abre né, uma nova etapa histórica do capitalismo. Né? É, alguns é, vão dizer, ah, mas a crise do capitalismo começou ali em 2008, 2009. <laughs> não, gente, não, não começou. Ali foi um momento de ápice. Né? Talvez tenha sido um momento mais profundo é, desse, desse longo período é, de, de uma onda longa de estagnação. Eu aqui estou partindo né, da, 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 da reflexão. Do, do Ernest Mandel, que é um, um economista marxista belga, né? é, mais que economista, ele é militante da luta social, muito importante. Se vocês quiserem conhecer um pouquinho do Mandel, tem um artigo meu que se chama Ernest Mandel Imprescindível, na revista Em Pauta da, da Faculdade de Serviço Social da UERJ. Vocês podem procurar lá. É, a gente apresenta um pouco né, esse, grande, esse grande intelectual. Porque ele vai escrever ali, entre fim dos anos 60 e início dos anos 70, quando, quando os elementos de, de crise do capitalismo ainda não estavam plenamente configurados, que a gente estava entrando numa nova etapa. Né? É, então, é, trabalhando com os elementos da lei do valor, ele vai dizer: olha, a queda tendencial da a, a, a lei do valor se impôs, né? é, há uma estagnação né, das. Da, da, da automação, da, da generalização da tec das tecnologias e dos bens de consumo que foram introduzidos né, como base do fordismo keynesianismo que prevaleceu no, imedi no imediato pós-guerra. É, e, portanto, a gente está entrando num, num novo, um novo momento. Né? E a crise do petróleo, a mudança do padrão é, financeiro internacional. Né, com a, o, fim, né, o, a, o ataque né, aos acordos de, de Bretton Woods, a imposição do dólar né, como, como padrão é, de moeda de troca internacional pelos Estados Unidos. Né, é, enfim, ali no início dos anos 70, vão ocorrer várias mudanças né, que são catalisadores dessas tendências de crise que já vinham do final dos anos 60. É, e aí, a gente entra numa num, onda longa com tonalidade de estagnação. E uma marca central dessa onda longa com tonalidade de estagnação vai ser exatamente a retomada nos países de capitalismo central né, é, do desemprego estrutural e de longa duração. Né, é, e veja, né, se isso acontece lá, a repercussão para nós ainda. Vai ser mais profunda. né? Isso vai implicar é, que, nos últimos é, 20, 30 anos, a gente é, altere profundamente, né, no caso brasileiro, o padrão de reprodução do capitalismo no Brasil. né? Então, por exemplo, se a gente teve ali, né, é, entre os anos 30 e 80, né, um viés desenvolvimentista, né, com alguns momentos, inclusive nacional desenvolvimentistas na, na economia brasileira, no rumo à, à industrialização, né, é, no contexto da crise, né, há uma, um redesenho né, do mercado mundial e da inserção dos vários países na economia internacional, e isso vai mudar o nosso padrão de reprodução aqui. Eu estou falando, por exemplo, é, que ao invés de uma ênfase na indústria, né, a gente, na indústria é, e, e de transformação e com é, mercadorias de grande valor agregado, né, que foi o, a, a lógica do, do desenvolvimentismo e que levou a grande migração do norte e nordeste para São Paulo, né, nós vamos é, viver um outro padrão é, um outro padrão que estaria mais associado às as commodities, ao agronegócio, à mineração. Né, é, a exportação é, de commodities no mercado internacional. Né, e é, uma queda, né, um processo de desindustrialização no sentido dessas mercadorias de maior valor agregado. É, apesar né, de uma maior diversificação territorial da indústria. Né? É interessante isso. Né? Sugiro que vocês deem uma olhada num texto do Chico de Oliveira que se chama a metamorfose da Arribação, tá? Que está lá naquele livro é, os direitos do antivalor, né? Eu até tenho grandes divergências com o texto Os direitos do antivalor, mas eu não vou explorar isso aqui hoje não. Mas na, na, na sobre a questão do fundo público e tal, né? Maiores informações com o meu livro que saiu ano passado chama fundo público, valor e política social. Mas é, é o, o, o texto do Chico né, ele vai mostrar uma grande mudança na burguesia nordestina nos anos 80, 90, o que ele vai chamar de a metamorfose da ribaçã, né, e que tem a ver com esse deslocamento né, de é, grandes indústrias né, para o norte e nordeste, especialmente para o nordeste. E o Ceará está lá em destaque na reflexão. Do Chico de Oliveira. Se a gente pensa né, que para interpretar o desenho das políticas sociais é necessário entender as relações de classe, a economia local, a inserção da classe trabalhadora, esse texto ele é absolutamente importante para vocês. né? Da mesma maneira que vários textos da Tânia Bacelar, é, que é uma economista nordestina, acho que ela é pernambucana, e, e, e que deu grandes contribuições para entender essa heterogeneidade estrutural brasileira. Mas, voltando aqui, é, portanto, a gente tem essa viragem ali nos anos 70, né, é, no início dos anos 70. É, inicialmente, ali nos anos 70, as respostas né, à crise vão ser ainda respostas de tonalidade keynesiana, né? É, a partir do aporte dos estados, etc. É, e agora, no final dos anos 70, início dos anos 80, vai se iniciar uma grande reação burguesa à crise do capitalismo dos anos 70. E essa reação burguesa se chama, se costumou chamar de neoliberalismo. né? É ali, no final dos anos 70, que assume o governo da Margaret Thatcher, né, do Ronald Reagan, Helmut Kohl é, na Alemanha, é, e que são governos que começam a implementar as políticas de austeridade. E, ao fazer isso, né, é, vão, inclusive, é, atacar de forma visceral né, o movimento dos trabalhadores. Vejam. É, se o capitalismo estava vivendo né, uma queda das taxas de lucro, né, a recuperação é, do capital frente a essa queda né, só pode ser, né, passa necessariamente por, por uma ofensiva contra o trabalho. E é exatamente isso que vai acontecer ali. Né? Se vocês é, é, lembrarem, né, não sei com os jovens, né, é, são as pessoas que estão nos assistindo, mas não vão lembrar, mas já devem ter lido sobre isso, né? é, tem também aquele filme bonito do menino que dança, é, daqui a pouco o nome do filme vem na minha cabeça, é, que mostra, né, o quanto que a Margaret Thatcher atacou a espinha dorsal do movimento operário inglês, O objetivo ali, né, na a greve dos mineiros na Inglaterra durou um ano, né? Foi uma greve longa e com muitos enfrentamentos com a polícia, muitas prisões, né? Muita tensão social na, a, nas regiões mineiras, né? É, especialmente Manchester, Liverpool, é, cidades operárias, aonde a, a, a mineração, né? O carvão é, sempre foi uma coisa muito forte. É, e o fato é que a Margaret Thatcher vai desencadear uma grande ofensiva sobre o movimento sindical inglês, especialmente os mineiros. É, o mesmo que vai fazer, por exemplo, Ronald Reagan contra os aeroviários nos Estados Unidos. E aqui no Brasil, né, tardiamente, em 1995, é, foi o mesmo que fez também Fernando Henrique Cardoso com. Os petroleiros, né, na, na, na grande greve que eles fizeram em 1995, no primeiro ano do governo Fernando Henrique, é, que, que anunciava né, exatamente a, a onda de privatizações, né, é, o, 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 os leilões né, dos poços de petróleo, enfim, né, a contra-reforma do Estado. né, Isso vai chegar no Brasil. Ali pelos ídolos de 1995. Né? Eu, pude, eu, eu analisei isso na minha tese de doutorado, que se chama Brasil em Contra-Reforma. Né? É, e junto com isso vem também uma reconfiguração das políticas sociais. Veja, no ambiente do capitalismo em crise né, e com a ampliação do exército de reserva nos seus vários segmentos, a política social ela se modifica. Né, ela se modifica pela incidência de dois elementos. Primeiro, a austeridade fiscal. Né? O que, que é a austeridade fiscal? É você né, redimensionar né, os gastos públicos é, à medida em que né, o capital passa a disputar também parte do fundo público para a sua autorreprodução. Né? Então, é, começo a dizer né, que. É, o Estado gasta muito, que a previdência é responsável né, pela pela crise, né, que a crise não é uma crise do capitalismo, mas uma crise do Estado, né? E isso vai é, é, incidir né, no financiamento, ou melhor, no desfinanciamento ou subfinanciamento das políticas sociais, reformatando essas políticas, né? É, é, recrudescendo seus critérios de acesso. né? Ou seja, isso tem uma série de implicações. Uma outra implicação também é com o crescimento do exército industrial de reserva, especialmente é, em países como o Brasil, por exemplo, o crescimento do pauperismo propriamente, né? É, da fome, etc., a assistência né? vai ganhar uma dimensão diferente no capitalismo contemporâneo. É por isso que alguns autores, como a Ana Elizabeth Mota é, e outros, falam né, de uma assistencialização das políticas sociais, né, à medida em que a dimensão assistencial ela ganha um, uma tônica maior. Né? É, é, é meio contraditório, mas isso acabou implicando, inclusive, né, no crescimento do mercado de trabalho dos assistentes sociais, né? É, mas esse crescimento tem uma profunda relação, né, com é, a piora, né, a, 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 das condições de vida e trabalho das maiorias, né, no ambiente da crise e decadência do capitalismo e das respostas neoliberais. Né? É interessante a gente pensar pensar isso, né? É, tinha uma professora lá na UERJ que dizia que, que o serviço social estava perdendo a sua materialidade, mas, mas isso de fato não aconteceu. Né? O que aconteceu foi é, uma materialização específica né, das requisições que se fazem à profissão no contexto de um capitalismo em crise decadente, e com um imenso, gigantesco né, é, exército industrial de reserva, especialmente na sua na sua porção estagnada e em condições de pauperismo. Né? Então, isso vai reconfigurando né, é, o, o mundo das políticas sociais. Né? Os, é, os organismos internacionais, como o Banco Mundial, FMI, ao, ao, ao fazerem acordos com os países, começam a introduzir, inclusive, cláusulas sociais né, é, fortalecendo políticas focalizadas, extremamente focalizadas de combate à pobreza. Né, é, as políticas sociais elas são sacudidas né, pelo grande trinômio né, do neoliberalismo para as políticas sociais, que é a focalização associada à seletividade, né, é, a, a, a descentralização, que, muitas, é, que não é apenas descentralização entre governo federal, estadual e municipal, mas é descentralização no sentido da mobilização do, do assim chamado terceiro setor, né? e também é, a privatização, porque essa também é uma dinâmica né, que, no contexto da crise e decadência do capitalismo, vai sacudir o campo das políticas sociais, à medida em que muitas delas passam a ser nichos de valorização do capital. É aí que a gente vê também processo de privatização da saúde da educação né é, a, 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 a previdência social né sendo é, sendo atacada né para para engendrar processos de, de capitalização né é, ou para fortalecer os fundos de pensão ou as previdências privadas ofertadas pelos bancos né então a gente tem toda uma dinâmica é, de de mercantilização acelerada de determinados campos do social, né, no contexto da crise. Né? É o capital buscando nichos de valorização, transformando tudo em mercadoria. Né? Então, essa, essa é a lógica. Né? É, isso vai modificar profundamente é, o campo das políticas sociais. É, os, os apologetas né, da. da do, neoliber do neoliberalismo, vão dizer que é necessário um estado, sair de um Estado social passivo, né? é, um Estado social compensatório é, e, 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 e securitário né? para um Estado social ativo, né? que ative as pessoas para o trabalho. Aí vem aquela ideia de ativação para o trabalho, é... E, e, e isso vinculado né, ao aumento das capacidades né, dos usuários das políticas para participar no mercado pela via do empoderamento ou do empreendedorismo, né? isso é puro Amartya Sen, viu que eu estou falando aqui? Né? É, Amartya Sen é, o, é um intelectual orgânico desse projeto né, e um assessor importantíssimo né, do Banco Mundial. É... E está aí, Vivão até hoje, né? E continua é, um cara que que, que que deu uma contribuição. Ele é indiano, né? De uma professora bastante conhecida, a Maria Lúcia Werneck Viana, que falava em, em política social molho curre, né? Porque vem dos indianos, né? Então política social molho curre é a Sen, né? Ele ele nos traz o conceito multidimensional de pobreza, né, o, o índice de desenvolvimento humano, e essa ideia né, de que é, bom, o grande elemento de coesão social é o mercado, e é necessário fortalecer as pessoas para participarem da esfera do mercado com políticas focalizadas né, é, e, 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 e voltadas à inserção. No, no mundo do trabalho ou na perspectiva do empreendedorismo individual. Né? Eu estou falando de coisas que agora, né, como a gente está falando da crise, dessa reformatação da política social no contexto da crise, que estão mais próximas aí do que vocês estão vivendo né, no último período. Junto com isso, vieram também os programas de transferência monetária né, é, em vários formatos. Né, é, às vezes com condicionalidades que têm uma profunda relação com o aumento das, das assim chamadas capacidades. Né? É, vejam, né, é, é, me parece né, que, que essa lógica né, é a lógica que está que orientando ainda né, o campo das políticas sociais. É, o que orientou pelo menos até aí né, antes do governo atual brasileiro né, o campo das polícias sociais embora esteja presente nesse governo também tá só que esse governo tem outras mediações né é, tem as mediações é, das igre da igrejas SA né, é, que, é, das comunidades terapêuticas tem outras mediações é, que são mobilizadas aí é numa relação bastante complicada né, entre Estado e sociedade civil, determinados segmentos da sociedade civil, e não numa perspectiva de uma relação democrática né, com o campo da sociedade civil. É, como eu estou falando de fundamentos, eu não vou falar muito de governo. Tá? É, mas a lógica né, é, da política social sob a égide da reação burguesa neoliberal. É um pouco essa. Né? É claro que os governos né, vão gerir isso, né, cada um a seu modo, né, isso mediado pelo seu projeto político, econômico e social. tá? Eu acho, né, não sei se a, se a Cíntia e a é, Rochelle concordam comigo, mas que a gente já tem aí bastante elementos para discutir. Né, é, nesse tempo aí que nós temos, que, que não que não é muito, né é, mas não sei se eu esgotei os meus 50 minutos, acho que sim. É, mas é, só para fechar, né, eu quero dizer a vocês é, que o tempo presente é um tempo extremamente delicado, né? Delicado, difícil. É, né, a, a, a sequência, né, da, da, especialmente da crise de 2008, 2009, colocou o campo da política social é, num lugar ainda mais, ou numa condição ainda mais difícil. Né? E esses apelos à focalização né, é, num ambiente de salve-se quem puder, de, dar, de darwinismo social é, exacerbado... É, isso tem, isso tem crescido no mesmo passo né, que é, a concorrência dentro da classe trabalhadora né, embrutece profundamente as relações sociais e cria é, o solo né, fértil para a extrema-direita, para o neofascismo né, é, e, e para essa visão meritocrática. Né, é, e que muitas vezes é mediada, né, pela, pela, pela leitura metafísica do mundo, né, é uma, uma leitura metafísica simplista, né, do mundo, né, porque a gente não pode colocar todas as igrejas no mesmo lugar. Estou falando aqui principalmente da igrejas SA, Sociedade Anônima, né. Você sabe de quem eu estou falando. Então, é, me parece é que que, que o ambiente para o campo da política social, que é, que é um campo que nasce das lutas dos trabalhadores, que se concretiza em projetos social-democratas após a Segunda Guerra Mundial, né? é, é, que, que vinham numa perspectiva de reformas dentro do capitalismo, no contexto das contrarreformas neoliberais, isso se torna né, um campo bastante. É, a palavra que me ocorre é uma palavra francesa, é bouleverser, é mexido, né? é alterado, né? é, e desafiante, sobretudo para uma profissão que lida diretamente né, com as políticas sociais. Então, é isso que eu queria deixar né, é, para essa nossa conversa inicial. Vamos às perguntas de vocês. Obrigada pela escuta. Mais uma vez, estamos aqui de volta, né? a gente vai estar. A, é, umas considerações finais bem breves, né, porque foi como sempre um prazer imenso ouvir aqui ao vivo né, a professora Elaine Bering é, falando para a gente dos fundamentos da política social, contexto mundial, das configurações, para que nós puder, possamos né, compreender como que se redesenham né, as políticas sociais, principalmente aqui no Brasil, né, quando chega aqui nessa atualidade que nós estamos vivenciando, principalmente nós que estamos atuando na, nas políticas né, de ponta que ficaram na linha de frente, plena pandemia, né, entender todo esse processo que estamos vivenciando, né, de fundamentalismo, de retrocessos, e, como ela estava colocando, né, de posturas uh, uh, neofascistas. Então, todas essas questões, né, como que elas, elas fazem parte, né, do processo histórico mesmo, de constituição, de fundamentação das políticas sociais, né, então é prazer imenso. A Maria, como essas referências, né, de serviço social no Nordeste, serviço social aqui mesmo no Ceará, né, tanto em parcelar, salvo engano, a altura autora cearense, não lembrando, eu sei que a gente, né, costuma né, estudar a questão social aqui no Nordeste, questão social no Ceará, então, é, riquíssimo, né, bastante e ter essa profundidade, né, que a professora sempre nos é muito cara. Então aqui, pelo menos no chat, o que a gente pôde acompanhar, né, é só elogios do início ao fim. Né, a gente foi pensando aqui, é, eu e a Andrea, né, que é nossa assessora de comunicação, não tivemos, né, nenhuma intervenção direta, nenhum questionamento. Né, a gente vai dar a Professora, dez minutos para que ela possa fazer as considerações finais dela. Eu vou fazer aqui a leitura, né, bem breve, né, das principais pontuações, os comentários, né, até por conta do adiantado da hora. A ideia inicial é a gente fazer dois blocos, né, como a gente costuma fazer na, nas anteriores, né, que eram gravadas, né, mas nessa a gente consegue, né, fechar num bloco único certo, e concluir. Mas, assim, por mim, acredito que pela grande maioria dos comentários que a gente está vendo aqui, todo mundo ficaria tranquilo até umas 10 horas da noite, <laughs> emendando, porque estava realmente muito bom. O <laughs> professor, sempre uma alegria. É, vamos lá para as primeiras, né? Ana Cristina, boa noite, é a primeira vez desse evento no YouTube, eu ouvi outras, será que perdi? Então, para né, relembrar para as pessoas que estão assistindo a primeira vez, né, no nosso, nosso canal aqui do YouTube, do CRES Ceará. Esse é o curso de aperfeiçoamento para assistentes sociais é, do CRES Ceará, que estão na ativa, nós fizemos todo um processo de seleção, tivemos mais de 3 mil inscrições, né, então é, do, nós reservamos das mil vagas 10% né, para profissionais da base, que atuam nas comissões. É, Vinculadas ao próprio CRESS Ceará, né? então ficaram sem vagas de indicação do CRESS e as outras 900 foi ampla concorrência. Então, as pessoas, a gente teve um longo período de inscrição, né? de avaliação também, se estava cumprindo com os critérios, teve um editalzinho, foi amplamente divulgado, a gente fez uma live, né? inclusive. De lançamento. Então, para quem está assistindo hoje pela primeira vez, né, é importante a gente deixar claro isso. E aí, né, eu queria até pontuar né, a parte do ônus né, que eu deixei para o final. A gente deu um bônus no começo da apresentação, quando eu estava conversando com a Cíntia, que foi a questão da gente esticar o prazo né, para as pessoas que iniciaram né, o módulo. Uh, um, mas não conseguiram finalizar. Algumas pessoas realmente tiveram essa dificuldade de acesso à plataforma, não estavam familiarizadas, era a primeira vez que estavam acessando ao canal da assistência social, e aí não marcaram muitas vezes, né, que estava concluindo a atividade, porque muita gente colocou, inclusive, esses e-mails para a gente, que achava que só podia marcar quando concluía a atividade, quando conseguia ler tudo todos os textos e aí, era muita referência as pessoas não conseguiam ler tudo até assistiram todas as aulas né mas não conseguiram ler todos os textos né então a gente dá uma dá realmente os professores dão uma um ampla bibliografia de referência né mas que independente se assistiu a aula vai marcando certo se conseguiu ler tudo ou não ideal que valendo né do decorrer né do período e aí tem pessoas que nós identificamos que não acessaram de jeito nenhum. Então, durante um mês, você teve né, para acessar o curso, conhecer as regras do curso, porque a gente fez um cadastro de reserva, né, e você não acessou de jeito nenhum, né, então é diferente né, de quem teve essa dificuldade, aí conseguiu acessar algumas vezes. Então, essa chance né, que a gente está dando, na Comissão Pedagógica, de passar né, por, até o dia 26. Ficou exatamente para as pessoas que a gente identificou, né, que já fizeram pelo menos algum acesso. Agora, quem não acessou nenhuma vez, infelizmente, a gente vai passar para o cadastro de reserva, né, já. Sabe? Identificamos algumas pessoas, né, e aí na semana que vem a gente faz essa divulgação geral. Amanhã a gente coloca, né, tanto nas nossas redes sociais, como no canal da assistente social, né, essa informação que a gente está dando aqui na live e não quis botar muito no começo, também para não ficar muita polêmica no chat, né, e perder a graça. Então, teve o ônus, agora tem o bônus. Ou, oh, teve o bônus, aliás, perdão, e agora né, o ônus, certo? E vamos continuar aqui, né, com as falas. Tatiana Castro, uma noite agradecida pela oportunidade de ouvir a em Bering. Ah, o Cres né, o próprio Cres Comentou aqui a fala da Ana Cristina, né, que a gente estava na terceira já palestra. Todas as palestras abertas ao público, né? somente as que estão no canal ou os professores locais que são fechadas. privadas, Tem que acessar dentro do canal da assistência social. Andréia Moura, Ana Cristina, primeira vez. Aliás, Ana Cristina, primeira vez que tu crês, nos presenteia, assim. Né, então realmente foi presente que nós conseguimos, né, fechar essa parceria para a Polter, né, com vários autores, né? já tivemos aí a Ola da Guerra, a Valéria Forte, né, teremos outros aí que a nossa querida Cintia já pontuou. Ah, temos falas de algumas conselheiras, né, Vânia Severiano fala da importância da formação profissional continuada, a nossa presidenta Criselda Freire, né, é, colocou também, iniciando mais um debate importante, boa noite a todos, né? cumprimentou. Outras conselheiras também né, presentes, Lady Diane e Ana Paula Silveira, também cumprimentaram a professora, é importante né, dessa importância dessa, desse módulo. Um, Silvana Márcia, não tenho palavras para expressar o quanto estou feliz com a qualidade do curso, materiais e professoras excelentes. O que mais? Regina Lúcia, né, é, coloca aqui a questão da importância né, da desfamiliarizar com a modalidade, né, agradece bastante, e, deixa eu ver, pessoas de outros estados, acompanhando, PUC de São Paulo, João Pessoa, né, enfim. E aí, professor, nós temos mais dez minutos, né, e aí já fica as suas considerações a respeito da das pontuações aqui dos nossos participantes, é isso. Não, eu não tenho as, as pontuações são mais sobre a o curso, a importância, né? É, até no início da minha fala eu registrei isso também. Eu acho que esses espaços são fundamentais, né, para a gente reforçar é, uma uma cultura, né, de, de capacitação continuada. Né? Eu acho isso fundamental. Continuo achando que a, a, a educação né, presencial ela é absolutamente distinta. Né? É, no caso da graduação, mestrado, doutorado, eu acho que é, esses, esses tipos de curso, essas modalidades, né, não podem, na minha opinião, ser a distância ou não deveriam ser, né? porque é, há uma perda real de qualidade e agora a gente está falando isso num novo contexto né que é de ter realmente vivido a educação à, à, à distância, né? há dois anos que eu estou dando aula na telinha, né? a, a, a emoção que eu senti de voltar para o ERG, é, e de, de estar com os alunos, o espaço da sala de aula como um espaço onde a gente está concentrado, discutindo, né, alunos e professores que não têm outros intervenientes, né, da vida, né, ali no entorno. Isso faz com que haja uma contra, uma, uma concentração e uma interação de qualidades que são realmente muito distintas, né, é eu, eu penso assim que, que essa modalidade ela é ela propicia né o, o encontro chegar em cantos né no, esse país tão imenso né, tão grandão é, é muito importante que a gente chegue é, n, em todos os recantos né é, e e eu acho que a gente tem que sim criar estratégias nesse sentido e esse curso é uma estratégia nesse sentido tá mas eu, eu, eu acho, eu quero registrar, né, é, que do ponto de vista pedagógico, é, o ensino presencial, ele é insubstituível, tá? Essa, essa, é, a minha, essa é a minha leitura, é, sem, sem querer polemizar com a importância desse curso nesse formato. Eu acho que a gente vai continuar fazendo cursos assim, que vai ter muita live ainda, né? que essa mediação passou a existir no processo pedagógico, tá? É, em situações, por exemplo, sei lá, de calamidade pública, né, ninguém pode sair de casa, porque tá não só por causa da pandemia, mas mas também porque caiu um temporal na cidade. Eventualmente a gente vai, pode lançar a mão, né, dessa dessa estratégia. Né? Isso, isso realmente é passou a fazer parte da, da nossa vida definitivamente. É, mas é isso, eu acho que é eu, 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 eu o. Vou, vou falar um, um termo engraçado. Eu beba com moderação, use com moderação. <laughs> né? é... <laughs> né? Eu acho que é um pouco isso, tá? Mas assim, é um prazer enorme estar aqui com vocês. né é, Se vocês tiverem perguntas assim, mais. É de conteúdo, né? Pontos que eu pudesse esclarecer melhor, vocês podem mandar aí o CREs de repente, né? mandou para mim e eu respondo, tá? E eu estou sempre à disposição do CREs, né? Do Ceará, aliás, de todos os CREs, porque esse espaço é um espaço pelo qual eu tenho um carinho muito grande. Eu fui do CREs do Rio de Janeiro, fui presidente do CEFES, né? assim eu tenho um carinho gigante por, pelo conjunto que e acho né que o conjunto é fortemente é, a nossa organização mais forte no sentido de garantir que essa categoria mantenha né é, seja parte de uma cultura de esquerda nesse país é, que mantenha é, um projeto ético político profissional né de compromisso né com os usuários das políticas sociais com a classe trabalhadora onde os profissionais se reconheçam como trabalhadores, como parte da classe trabalhadora. É, então, assim, é, o conjunto Cefescres é o meu doidinho, né? assim. Eu, eu amo de paixão, né? E eu vou estar sempre, vou estar sempre disponível, né? Para, para para os convites, né? Claro, tudo depende da tal da agenda, mas eu vou estar sempre disponível para os convites quando eles vierem. Sempre vou, vou, vou acolhê-los né, com muito afeto, tá? Grande abraço aí para a galera do Ceará. É que Deus professor, o pessoal se empolgou nos 45 do segundo tempo, a Cintia está aqui me enlouquecendo para a gente encerrar, né? Aí eu vou né, passar para a professora, né, se há realmente a possibilidade de responder pelo menos duas, é, nós tivemos quatro, né, intervenções agora, já no finalzinho, aí se puder responder pelo menos duas, né, ou menos uma, né, para dizer que não respondeu nenhuma. Lê, é, lê que, as quatro. Boa. Pronto, vou ler as quatro, tá certo? Aí pelo menos uma, né, para a gente fechar com chave de ouro aqui, hum. né, a Fálida Maressa Loureira e Souza pergunta, boa noite, professora Eliane, tendo visto os desmontes das políticas sociais e a situação de crise sanitária, situação de pauperismo, qual seria a sua análise para esse enfrentamento? A Fabiane Sanches pergunta, professora, a polarização política estimula o diálogo crítico sobre política social? A nossa conselheira né, e vice-presidente do, do CREA-Ceará, Cinti é, pergunta. Queria que você comentasse o fato de que, se após crise de 70, 1970, tivemos como resposta diminuição do estado social e ampliação do braço penal do Estado, por meio da política de controle, gestão e cárcere. E aí, por fim, tem Rosivane Souza dos Passos. Professora Elaine, qual sua análise no enfrentamento desse processo das inclusões das TICs, né, tecnologias né, de formação e comunicação no processo de trabalho do assistente social e a precarização do trabalho profissional. Nossa, é um mundo de coisa. <laughs> e aí, a é que puder né, responder mais associada à temática né, de hoje. Olha, é... veja, né? É... Eu vou começar com a da Cíntia, né, que, é, que, é, que eu acho que é muito importante porque eu falei do processo de assistencialização, né, é, e, de, e de um e, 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 e claro essa reconfiguração das políticas sociais após 70, ela tem uma implicação, né, da, da de uma redução do Estado social. Na verdade é uma reformatação do Estado social, né, dessa ideia para essa ideia de um Estado social ativo, né, é, e, e uma ênfase muito grande nas políticas de combate à pobreza e na assistência social, especificamente. É, mas veja: isso veio combinado a uma gestão das expressões da questão social a partir do que o uhum. Loïc Vacan, que é um autor que eu gosto muito, que provavelmente é inspirador aí do, do trabalho da Cíntia, é, vai chamar de o grande encarceramento. Né? É e veja é, essa é, é, o Vacan ele é tão interessante que ele é, embora ele não seja um autor marxista mas eu acho que, que as descobertas dele são muito interessantes que ele vai mostrar para a gente olha então o que, o que tem né uma diminuição né, do, do financiamento do Estado para as políticas sociais a sua ênfase na assistência né, e vai se constituir uma espécie de complexo carcerário assistencial a né? assistência para as mulheres, né? com a feminização da pobreza e tal, e há o grande encarceramento para os homens. Né? E no caso dos Estados Unidos, é, mas isso tem um certo correlato no Brasil, embora a gente tenha que fazer as mediações necessárias, inclusive do, do conjunto do texto do Vacan né? com a situação brasileira, mas. É, a, na ponta desses dois processos, né, da, do, do complexo assistencial carcerário, estão as mulheres negras e os homens negros, né? Num país como o nosso que viveu 400 anos de escravização, né, é, isso tem um peso fundamental. Isso, isso marca, inclusive, a dinâmica das políticas sociais. Então, é, essa pergunta é bem importante. Né? Eu acho que é, a polarização política, como está sendo chamada aí, né, é, eu, é, é claro que a gente tem que trabalhar né, para que o campo da política social. É, tem que exigir respostas né, dos polos em disputa né, é, para o campo da política social. Não respostas oportunistas, né, como é, um programa de transferência monetária para chamar de seu, né, é, como, a, como a gente tem, tem visto né, no último período. É, veja, essa, essa, esse fim do Bolsa Família, né, uma política de. de Muitos anos já consolidada, né? é, para construir um programa de transferência monetária para chamar de seu, é oportunismo puro. E isso tem impacto eleitoral. Né? Então, a gente que está na lida ali direta né, com a população, também tem, tem um, uma tarefa eu acho, de desmistificar essas coisas, né? é, de dizer que isso não é dádiva de governo nenhum e que, inclusive, tem muita gente que continua de fora. Né? Eles, eles aumentaram a cobertura do, do, do programa de transferência, assistencial de transferência monetária para 17 milhões de famílias. Né? No entanto, aqueles que precisam do auxílio emergencial, que precisaram do auxílio emergencial durante a pandemia, é, são muito mais do que 17,4 milhões de famílias. Tá? É, então, assim, acho que tem que ter uma. uma a gente tem que fazer exigências aos projetos que se colocarem né, no plano eleitoral, inclusive ao governo, ao, ao, governo, ao, ao projeto né, que me parece, nesse momento, ser o único capaz de derrotar o neofascismo no Brasil, que é o Lula. Né? Apesar, apesar do Alckmin, viu? É, quero dizer aqui que eu discordo inteiramente da política de alianças do Lula. É, mas, né, nesse momento, é, me parece que nós não temos muita escapatória. É, não se constituiu nenhum projeto à esquerda com força capaz né, de derrotar Bolsonaro. É, e derrotar Bolsonaro é, é que produziu uma imensa devastação nesse país, social, ambiental, né, é, educacional, em todos os sentidos. Né, a gente realmente precisa afastar esse núcleo né, de milicianos né, de fundamentalistas é, religiosos de misóginos homofóbicos né do poder político brasileiro é, E aí gente se o Lula é capaz de fazer isso é, é no Lula que, que, que eu particularmente embarcarei, né, embora tenha imensas e muito conhecidas e publicamente conhecidas é, divergências né, com o Lulismo, né, com a política de alianças do Lula, e especialmente nesse momento agora, com essa aliança com Alckmin, né, o andar de braço dado com aquele cara da força, Paulinho da força, essa gente né, que também é destrutiva. Então, nós teremos uma tarefa enorme. Né, após as eleições, derrotado o Bolsonaro, eu espero, né, é, de fazer exigências né, ao novo bloco de poder que vai se instaurar né, no governo federal brasileiro. Eu não vou falar das tiques, não, porque ó, eu sugiro né, que, que é, tem um colega meu lá da UERJ que tem produzido coisas muito importantes. Né, é, as tiques, elas... elas são uma faca de dois gumes né? É isso, elas ao mesmo tempo que propiciam determinadas facilidades, etc, ao mesmo tempo elas também instauram uma dinâmica de metas né, de preenchimento de plataformas é, que é, tem uma, uma, uma repercussão que eu acho no trabalho profissional que a gente trabalha com gente né? A gente não pode substituir a gente pela relação com a máquina, entendeu? Então, eu acho que isso é muito perigoso né, do ponto de vista é, do, de um trabalho profissional que realmente é, vai fazer um, um trabalho profundo né, com comunidades, com grupos, com indivíduos. É, e, e isso pode embrutecer e desumanizar né, esse processo. Então me preocupo muito com isso, da mesma maneira com que eu me preocupo com a educação, mas essas mediações estão postas né? eu acho que a gente e, e, e são meios né Então a gente tem que tratá-los como meios é, e não transformá-los no fim em si mesmo né é, Eu acho que essa é um pouco a conversa assim. mas isso daria uma outra palestra. <laughs> Outra. <risos> Verdade. <risos> é, então, mais alguma consideração, professora? Podemos encerrar? Podemos, o pessoal é? se empolgou mesmo no chat, mas, ah, infelizmente, é. deve uma limitação de horário, né, e tudo, a gente tem os acordos, né, também com os profissionais intérprete de intérpretes de libras enfim, todo um processo, né, que implica, mas realmente, né, é, ressaltar o prazer imenso que foi ouvir sua fala, tão importante, tão atual, tão necessária, né, para essa compreensão, nesse né, desenho de como está se configurando né, o capitalismo, políticas sociais na qualidade, né. então, em nome do cresceará Gestão Percurso das Cinzas, né, e a vida reinventar, né, que possamos, de fato, tá, nos empenhando, né, Vendo essas, essas novas coisas, as novas doenças, com todas as dificuldades, e tendo esse olhar crítico, né, reflexivo em cima do que está se desenhando. Aí. E, enfim, né? Agradecer a quem ficou até o final. A gente já teve aqui uma, uma queda aqui nas participações, mas muitos comentários, muitos chats, né, enfim. Até mais. Acho até. que é isso. Né? Até, muito obrigada, boa noite. Boa noite a todos. Tchau, tchau. Vamos encerrar por aqui. Obrigada.